A vida é, nos impõe momentos de alegria e momentos de tristeza. Lamentavelmente, não somos capazes, pelas nossas ações pessoais, de impedir esses momentos de tristeza. A morte do Maguito é um vácuo que se cria no sentimento de um povo inteiro. Eu e Maguito nos relacionamos anos e anos. Através da política. Ele começou em Jataí, eu comecei em Goiânia e fomos desenvolvendo o nosso trabalho junto ao povo e, por coincidência, como companheiros de partido. De forma que hoje Goiás está de luto. Todos nós estamos de luto porque perdemos um valor extraordinário, não apenas no mundo político, mas no mundo social, em todas as áreas da atividade humana. Assim eu posso dizer que Maguito deixa eu é um exemplo de vida, não apenas para os políticos, mas para todas as pessoas que carregam nas mãos competência para definir o futuro da sociedade. Goiás está de luto. Todos nós estamos de luto com a morte de Maguito Vilela. Nessa entrevista, né, o ex-prefeito de Goiânia, Iris Ezende, também falou né, dos desafios que Rogério Cruz vai ter à frente da prefeitura da capital. Vamos ver. O vice-prefeito, ele já está com o comando na mão, é uma pessoa preparada, não foi escolhida por acaso de forma que vai desenvolver um trabalho, eu tenho certeza, a altura de Goiânia, porque na verdade, Goiânia é uma das cidades do Brasil que convive com menos problemas.